capitalismo storico in chiave negativa, sì. Perché? Perché Gramsci va riscontrando nel presente quasi solo rivoluzioni passive, fordismo, fascismo, forse stalinismo, forse. E quindi l'altro contributo invece positivo è la teoria dei rapporti delle forze, e sono secondo me, e allora se andiamo ad approfondire come in questo modo Gramsci va a completare una concezione storica di Marx che aveva previsto solo le rivoluzioni attive, ma la storia più recente dimostrava che le rivoluzioni attive sono sempre più rare e sono più frequenti le rivoluzioni passive. A Fabio telegraficamente un brano che non ho letto perché ho tagliato anche quello a proposito del puzzle del cobra, quebracabeza dei quaderni, e le tre cose che dicevo, il centauro di Machiavelli, la barba di Marx, i giacobini francesi proiettati sul palazzo d'inverno dei bolscevichi, aggiungevo questo: tu che sei studioso del Rinascimento mi puoi capire molto, credo, anzi ne sai più di me su questo. Nella iconografia rinascimentale ha molta importanza, anche se non ne so abbastanza, ma insomma so questa cosa un po' in generale, dove una cosa, prima nella pittura del Rinascimento, dove una cosa è collocata, i pittori avevano del Rinascimento, avevano delle cose simboliche, che era proprio un animaletto, un uccello, un certo tipo di albero, adesso non sono dico, profonda in questo argomento. Però so che è importante dove una certa cosa è collocata nel quadro. Allora, nel puzzle io ce le metterei tutti e tre o quattro queste immagini. Il problema è stabilire l'importanza, la grandezza, la posizione. Quindi un'iconografia che è tutta da costruire. Questa era la risposta. Bem, eu gostaria de agradecer, eu não fiz isso no começo, mas eu quero registrar aqui agradecimento ao Marcos e a todos os organizadores pelo convite que foi feito e pela possibilidade de participar desta discussão. Bem, vou perguntas e procurarei, não vou conseguir assim, muito dar conta de todas, mas vou responder a você, Helo. Corporativo, começo com o Fábio, porque coloca uma questão bem interessante. O corporativismo é também uma transformação do Estado? Qual é a distinção entre esta revolução passiva que se processa no âmbito, ou predominantemente no âmbito da política, e a revolução passiva que se processa predominantemente no âmbito da economia? Eu tenho a impressão, e por isso eu te disse aqui, disse que isto é um tema a ser desenvolvido. Está mais claro isto quando Gramsci fala do americanismo, esta revolução passiva no âmbito das forças produtivas. Mas alerto que mesmo quando fala do corporativismo, que é também uma transformação do Estado, embora molecular, Gramsci destacará o resultado desta transformação ao nível das forças produtivas. Então, reaparece a distinção naquilo que é o resultado da análise. Ou seja, Gramsci está mais preocupado em ver o impacto desta transformação, o corporativismo, sobre as forças produtivas, do que ver o impacto desta transformação sobre o modo como o Estado passa a ser organizado. Não sei se com isto respondo, mas se não respondo, pelo menos dou aí a pista para uma resposta. Cânone de interpretação e programa. É necessário distinguir aqui cânone de interpretação e programa. O que estamos chamando de cânone de interpretação? Ferramentas que nos permitem fazer a análise, ou seja, a prospecção a respeito daquilo que aconteceu ou que acontece, e, a partir desta análise, indicar quais as possíveis tendências, ou seja, definir uma caracterização a respeito. O que o cânone de interpretação nos permite fazer é, em primeiro lugar, uma análise e uma caracterização de uma situação dada.
mas não é possível confundir análise e caracterização com o programa, porque justamente isto implicaria em dissolver o pessimismo do intelecto no otimismo da vontade. Então, daí a necessidade de distinguir os dois momentos, de separar aquilo que é interpretação daquilo que é ação. Evidentemente, a ação toma como base uma interpretação. Mas a ação, que é o lugar da vontade, é onde justamente se expressa a tendência na qual o partido aposta. Ou o sujeito social, ou o sujeito político aposta. Mas essa tendência tem que estar presente na realidade, senão o voluntarismo se torna demência. Bem, vejamos. Raul, eu esclareço que somos amigos, né, Raul? Mas temos uma diferença crucial. Raul e Argentina. Um é Uruguai e o outro é Argentina. E convenhamos, o futebol uruguaio esteve mais para a guerra manobrada na última Copa América do que para a Revolução Passiva. Né? Então todo o ressentimento do Raul apareceu. Raul, tudo certo, tudo bem você discordar de mim. Eu acho que isso é muito positivo. Mas pelas razões adequadas, ou seja, você pode me imputar certas afirmações, certo? E pode até se comportar como alerquei do reformismo revolucionário, mas é óbvio que não espero a guerra manobrada na esquina, nem o levante das massas amanhã. É óbvio que predomina no Brasil uma guerra de posições, senão eu não estaria aqui, estaria em outro lugar, estaria de pé, não estaria sentado. Sobre o que concordamos e o que discordamos? Bem, década de 80 é o último momento na história do Brasil no qual a guerra de movimento predominou, sim. Foi derrotado este movimento? Foi. A partir de então, vive-se um processo de revolução passiva? Vive-se. Com o predomínio da guerra de posição? Sim. E daí? O que eu estou afirmando é que a política revolucionária aposta no deslocamento do terreno de luta e não se acomoda à derrota. Por quê? Em última análise, a tua enfática defesa da revolução, da guerra de posições e do reformismo revolucionário é uma acomodação à derrota. Bem, eu posso estar procurando algo que é difícil de encontrar, a revolução. Mas convenhamos, eu procurando isto, pelo menos encontrei um partido. O meu amigo Carlos Nelson está procurando e teve que passar por 3-4 partidos para ver se encontrava alguma coisa. Ou seja, está tão distante. Eu passei duas vezes. Está... Pois é, Carlos, mas tentativa e erro não é um bom método de obter conquistas políticas. Vejamos só, qual é o problema? Estamos mais próximos da vitória do reformismo revolucionário do que do levante revolucionário. Você está vendo o resultado? Alguém está vendo este reformismo revolucionário andando por aí? Não. Bem, então qual é o problema de procurar? Pois é, mas eu não estou falando que ela está na esquina, justamente é isso que eu estou insistindo. O problema é a aposta que se faz. O problema é justamente a aposta que se faz. E vejam bem, não estamos discutindo, e isso é importante, e aqui é uma diferença, creio eu, importante
minha com Raul, mas não necessariamente minha com Carlos Nelson. Nós não estamos discutindo o que está mais próximo ou mais distante. Estamos discutindo o que pode ser mais eficaz para os resultados pretendidos ou menos eficaz para os resultados pretendidos. Bem, aí, sinceramente, estamos no terreno das apostas. Porque 50 anos de reformismo revolucionário deram tanto resultado como 50 anos de política revolucionária pura e simples. É o mesmo resultado, certo? Não tem outro resultado. Aqui cita, por exemplo, Raul, o primeiro congresso do PT, como o momento do reformismo revolucionário no PT. Sinto muito, o congresso do PT foi a vitória das forças, primeiro congresso, da vitória das forças mais conservadoras no interior do partido. Era um projeto para o Brasil. Era Tasso Genro. Bom, se este momento... Bom, aliás, diga-se de passagem, é o momento no qual o Carlos começa a sair. Certo? É um pouco depois. Começa a sair. Certo? Ou seja, se é este o momento, estamos liquidados. O que, se é este momento, o que se segue depois? Vamos apresentar como grande realização do reformismo revolucionário Wagner Rosa? Não. É óbvio que não, cara. Mas é isso que eu estou dizendo ao Raul. Mas é isso que eu estou dizendo ao Raul. Por isso mesmo. Não é algo que está ocorrendo. Por isso mesmo. Por isso mesmo, estamos no terreno das apostas históricas. Agora, o Raul apresentou esta aposta como uma aposta que teve o seu momento no Partido dos Trabalhadores. A aposta que eu fiz nunca teve o seu momento no Partido dos Trabalhadores. Eu e o Raul fizemos, teve um momento no Partido dos Trabalhadores. Bom, aí sim podemos ir para o balanço histórico. Deu no que deu. Não, mas tem que aprender então, cara. Não, mas aí que está. Houve uma contra-revolução na União Soviética, não houve contra-revolução nenhuma no Partido dos Trabalhadores. Não houve sequer mudança no grupo dirigente. Aqueles mesmos que, segundo afirmaram aqui, adotaram o programa do reformismo revolucionário são exatamente os mesmos. Que dirigem o PT hoje. Não houve mudança nenhuma. É diferente do Partido Bolchevique. Eles mudaram. Bom, aí, convenhamos, entramos num terreno da subjetividade na qual a política conta muito pouco. Aí, o que chegamos? A discussão dos consequentes, dos inconsequentes, dos bons e dos maus, daqueles que se corromperam e daqueles que não se corromperam. Não é tão simples. Porque havia, certamente, bases materiais solidamente assentadas no interior do Partido dos Trabalhadores desde o seu nascimento, para dar no que deu. Desde o seu nascimento. A burocracia sindical, esta que se transformou agora em gestora dos fundos de pensão, não foi improvisada. Não foi improvisada. Esta burocracia sindical está lá em 1979. Lula vem do velho tronco do sindicalismo corporativista. Ele vem da chapa de situação no Sindicato Metalúrgico de São Paulo, do São Bernardo do Campo. Ou seja, não há improviso. Não há, e este é o problema, eu acho que das análises a respeito do Partido dos Trabalhadores, que não identificaram problemas que se verificavam no seu nascimento. Cito aqui, por exemplo, meu também amigo, Chico de Oliveira. São todos surpreendidos pelo que aconteceu em 2002. Vai tudo bem. De repente, a casa do povo brasileiro vira o jogo. É análise também, por exemplo, de João Machado, professor da Pontifícia Universidade Católica. Conquistas substantivas da esquerda no âmbito do Partido dos Trabalhadores, emendas aprovadas em Congresso, e de repente um golpe, dado pela mesma elite dirigente do partido, que aceita a opinião dos banqueiros e da noite para o dia se transforma em gestora das finanças do Brasil. Não dá para embarcar nessa. Bem, então, na minha opinião, para finalizar, certo? Na minha opinião, colocar as coisas na mesa, certo?
colocar as coisas na mesa, para fazer o balanço da política brasileira nos últimos 20 anos. Eu não ganhei nada, mas muito tranquilo. Permaneço na mesma corrente há 25 anos. Com o mesmo programa. Eu permaneço com as mesmas ideias há 50 anos. Pois é, Carlos. Eu vou contar uma... Eu posso contar aqui, Carlos? Eu posso contar a nossa anedota sobre o partido? Estava conversando uma vez com o Carlos. Também somos amigos. E estávamos dois, e era uma conversa no meio da tarde. Tínhamos acabado de tomar um cafezinho. Na conversa, estávamos falando sobre partidos, e o Carlos Nelson me contou um episódio de uma discussão que ele teve com Valério Arcari. E Valério brincava justamente com o Carlos, que o Carlos, cada vez que mudava de partido, logo depois o partido recaía a maldição sobre o partido, e ele seria nosso pai e mãe, e tinha que mudar de partido de novo. Então, que isso só aconteceu com o PT. É com o PC que ele estava. Eu entrei no PT, eu era considerado de direito. Eu sei. Você, por exemplo, que eu me considerava um miserável reformista. Nunca tivemos a oportunidade de trocar ideias a respeito. Todas as correntes do PT para apanhar. Ia lá, eu apanhava. De repente, um dia o Genuíno me encontra e disse: como está aqui, Nelson? Você está à esquerda hoje no PT? Eu estou no mesmo lugar onde sempre estive. Você que estava lá à esquerda, passou por mim, estava à direita. Genuíno me parece um exemplo claro. Sim. Que as pessoas mudam. Genuíno, eu não sei, do PRC, do Partido Revolucionário, como é que chamava, e terminou. Tudo bem, vocês da Convergência foram mais coerentes. Mas os outros grupos do PT também eram de esquerda. Sim. Não é? E terminaram. Genuíno com a grandeza de energia que estava fazendo desde o início, né? Enquanto os outros não disseram. Genuíno é o nosso Bernstein. Carlos Nelson, respeito com os velhos, né? Bernstein não, pelo amor de Deus, comparar o grupo dirigente do PT com Bernstein e Kautsky é covardia. Onde é que está a grande obra de Tarso Genro? Ou seja, os problemas lá do socialismo é uma grande obra, completamente equivocada, mas é um grande texto. A história do cristianismo de Kautsky, a questão agrária de Kautsky, é insuperável. Onde é que esse grupo dirigente escreveu isso? Não escreveram porque estavam juntando dinheiro, por isso não escreveram. Estavam comprando Land Rover, aí não dava mesmo para escrever. Agora, encerrando aqui a nossa conversa. Meu amigo Carlos Mendes reclamou lá do Partidão. Você está revanche. Ele me falava das suas agruras no PCB, das suas agruras no PT, e das suas agruras agora no PSOL. E estava muito cético aquele dia, à tarde. Bem, da conversa, ele disse: pô, lá pelas tantas pessoas, Carlos, conclusão que eu chego, não é que você mudou ou permaneceu mesmo. A conclusão que eu chego é que você é um tremendo pé frio. Então, por favor, me promete uma coisa: você nunca vai entrar no meu partido. Obrigado mais uma vez a todos pela atenção. Considerar como encerrada essa mesa redonda, agradeço a todos os participantes que compuseram a mesa aí, se já todos estiveram presentes. Aproveito para convidar a todos para a mesa redonda da noite, com o tema Cidadanismo Periférico e a presença do professor Carlos Nelson Contino e a coordenação Cátia Conde. Obrigada. Thank you.
porque depende de só eles. São eles que vão passar, são eles que vão passar. Isso pode filmar no campo contextual. Eles vão passar, eles vão nos passar os bebês. Porra, ontem eu botei o gravador pra gravar, só que não sei se gravar. Eu queria muito esse material, não só de ontem, mas de todo mundo. É um debate muito rico, né? Precisa de muita atenção, você precisa. E aí você pode fazer a relação com os peixes, né? Pegar o peixe que essa fala lá, falar, deixa eu ver se aqui mesmo. Entendeu? É muito importante. Todo evento que tem uma relação, alguma coisa, a gente sempre vai dar pedido para enriquecer. Você é o que está filmando? Me diz uma coisa, vamos produzir mídia depois do evento? Mas vai vender, vai ser como? Então, isso aqui é com a equipe do mundo. O que a gente quer fazer? Qual é o grupo que vai ser? Ah, é o que massa deu hoje. Vamos falar. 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 Vamos falar.